É isso aí. Bora para mais um vídeo curto e objetivo. Esse aqui é o motor ventilador da evaporadora. Aqui é onde vai conectar da turbina. Tá fazendo barulho. Quando tá fazendo barulho, é os rolamentinhos. Rolamentinho aqui, ó, travado, começa a fazer barulho. Para soltar aqui não tem dificuldade nenhuma, só pressionar. A hora que você pressionar, ele vai soltar. E aí já vai sair. Não precisa nem bater nada, só pressionou ele já solta. O grande problema é aqui, ó. O sacador de rolamento não entra, ele machuca aqui, a parte da indução aqui, do rotor. E aí é a grande dificuldade. Aí que vem aqui a dica. Se você usar esse daqui, da parte que a gente usa aí para silicone, né? Aí você vem, só coloca ele aqui e pressiona. Vamos ver lá que filmando. Aí você só vem, apertou, ele já vai soltar. No caso, com as duas mãos, sem estar filmando, fica melhor. Aqui, a mesma coisa. Só vem aqui. Apertou. Ajusta aqui direitinho. Apertou. Ele já soltou. Às vezes, se ele não faltar fim de curso, você tira essa porquinha aqui e ele vai normal. Espero ter ajudado aí.